Fala galera, começando mais um vídeo, você está no canal Projetado, seja bem-vindo ao nosso canal, seja bem-vindo ao Campeonato Brasileiro de Som e Rebaixados. É isso aí, ele tá pra Brasília, estamos aqui no Taguatinga, fica agora com a primeira parte do Campeonato Brasileiro. É isso aí, se gostar do vídeo já deixa aquele likezão, você que não é inscrito já se inscreve, aperta o botãozinho vermelho aqui embaixo, inscreva-se e já se inscreve no nosso canal e vem com nós, Projetado. Aí, velho, tá?
Já tá na vez, padrinho. A medição, ele lá. Você tá doido? Top ele, viu, padrinho? Você tá doido? Já vai pra medição agora. Galera medindo aí. Competição, padrinho. Você tá doido? Quem bate é ela, viu, filho? Você tá doido? Doido, doido. Ah, poxa, moleque. Tá doido. Doido é ele, viu, filho? Você tá doido? Ela já viu pela cintura que nós é palavra. Chegou no jogo de cintura, eu vou levar pra casa. Piranha pede. No pé nós vem de bisurão, que eu desamarrei na obra. Tá gordinho, bolou. E o Ali parou, brisou, deu perdido a mão. Qualquer é em Santa Catarina, para